tudo bem com você, que tem um signo solar, ascendente lunar, alguma casa aí de muito potencial no teu mapa astral, na constelação de Aquário. Sou a Isa Borsari e estou muito feliz por você me receber na sua casa e aceitar que eu compartilhe meus poucos conhecimentos com você. Esta é uma leitura temporal, mas eu dei uma validade para ela até o final deste ano de 2024. Não esquece de deixar o joinha e, se você ainda não é inscrito, se inscreve, porque eu vou começar a colocar, conforme o meu tempo, é claro, né? Cada signo as previsões de 2025. Gente, outra coisa, se houver barulho, latido, um focinho que aparece aqui, é a nossa Atenas, ela é o bebê aqui de casa, ela tem 3 meses, é um pastor alemão. E a dona Atenas, né, engoliu uma meia inteira. Então, imaginem que essa meia inchou, que deu problemas. E ela precisou fazer uma cirurgia muito grave, ela era uma guerreirinha. Não tinha chance de sobreviver, mas sobreviveu. Então, hoje, como não tem ninguém para ficar com ela, ela está aqui comigo, no meu escritório, né, dona Atenas. E já está espertinha. Já eu fiz uma papinha para ela de legumes, franguinho, está uma rainha. Né, Atenas? É a Tetê aqui de casa. Pois é. Não é o bebê, é a TT. Então tá toda hora, tá aqui no meu pé, gente. Mas é bonitinha. Então vamos lá, não se assustem se ela chorar, se der uns ganidinhos. Pois é, vamos que vamos. Gente, vou abrir a leitura de vocês com o Tarô dos Guardiões. Vamos ver com a energia que vem aqui para Aquário. TT, deita, ela tá aqui no meu colo, com a cabeça no meu colo. Opa, pulou aqui. Gratidão, Tarô dos Orixás, quem vem lá, seu Exu do Lodo. Ele traz o que você precisa, Aquário, enfrentar suas sombras. É um ciclo, é um final de ano, um encerramento, um momento, um tempo propício para você enfrentar seus medos, seus traumas e trabalhar questões que estão aí debaixo do tapete, naquele cantinho empoeirado, e que precisam ser resolvidas. Ele te convida a mergulhar lá no fundo da sua consciência, até no inconsciente, trabalhar muito aquilo que foi reprimido ou ignorado por tanto tempo. Quem não trabalhou comigo ou as sombras no dia 17 de setembro, quando teve o eclipse, ainda tem chance. Me chama no WhatsApp, eu vou te explicar direitinho, manda a imersão para o seu e-mail, tá? E você vai fazer aí no conforto da sua casa. Ele também diz que é um tempo de purificação e renovação. Ele lembra que o lodo fertiliza a terra. Então, assim, ele traz possibilidades de você enfrentar e transformar essas sombras e se renovar profundamente. Que é muito importante que você pratique a limpeza espiritual, energética, se livre das influências negativas e tome banho de ervas, faça suas orações, quem faz ritual, faça seus rituais, purifique sua aura e os ambientes em que você está. Claro que as ervas são para cada pessoa, então se você não sabe, me procura, eu faço a sua data de nascimento, é um preço pequenininho, R$ 36,00, e eu vejo sua data de nascimento e vou indicar as ervas que você deve usar e os incensos. Aqui ele diz que para que a gente chegue na luz de verdade, é preciso trabalhar o quê? A escuridão que habita dentro de nós. E atravessar todos os caminhos ensombreados da nossa vida. Porque é nesse processo que nós ficamos cada vez mais fortes, mais sábios. É a cada queda que a gente levanta mais forte. Então ele fala, seja corajoso, Aquário. Confrontar a sombra é difícil, pode ser doloroso, mas é aquilo que eu falei lá em Capricórnio. Aproveita que nesse ano está curando com mertiolate, porque no próximo ano você vai para o UTI, porque vai inflamar essa situação aí. Então, vamos nos transformar e crescer agora. E ele traz a seguinte reflexão. É hora, quais são as áreas da sua vida, Aquário, que você precisa limpar e transformar? Quais as emoções, os padrões, situações que estão te mantendo preso em uma energia densa. Então, encare esse resto de ano como um momento de profunda cura, de transformação
E você vai ver que você pode crescer e florescer e se tornar cada vez uma planta mais linda, mais iluminada e mais perfumada. Quem tiver interesse em fazer esse curso aqui, ó, Tarô dos Guardiões, me chama no WhatsApp. Uma egrégora linda, onde eu adaptei a psicanálise. Então, assim, ele é muito profundo, ele atende do pobre ao rico, do novo ao idoso, para todo mundo. Ele fala lá dentro do seu coração. Vamos lá, Tarô dos Orixás. Quem vem lá, quem vem lá, vem seu louco, Dedé. Dedé. Opa! Uau, que lâmina é essa, Aquário? Olha para isso. Linda, né, essa lâmina? Só que é uma lâmina que fala que você, às vezes, se sente preso numa grande armadilha do destino. Parece que você fala assim, ai, meu Deus, estou com as mãos atadas. Ah, o pai me salvar. Não, quem vai salvar é você. Você está muito sensível, sabe? Ó, não, Tetê. Você está sensível, está dolorido, machucado. E está com a sensação que o seu mundo está de pernas para o ar, mas ele não está, não, amiguinho de aquário. E cada vez que você tenta se soltar, parece que os nós vão apertando e apertando, e nos últimos anos estão apertando cada vez mais. Então tá na hora de você começar a fazer seu dever de casa, né? Porque você tá vendo as coisas de uma forma que elas não existem. Então é preciso conhecer melhor a sua realidade para resolver os problemas. E outra coisa, tem que estar disposto a sacrificar coisas do passado. Existem pessoas aqui de aquário que estão apegadas. Sabe o que é apegadas? A crenças, a padrões, a coisas, objetos. Gente, eu vejo alguém aqui de aquário que guarda coisas lá da infância. Pra quê? Uma prateleira cheia de carrinhos, sabe aqueles carrinhos de metal? Pra que você quer isso? Se apega. Eu vejo gente de aquário que é apegada a roupas. Roupas que tiveram algum significado, alguma data, mas que já nem ficam bem mais em você, não estão na moda. Doa isso, vende, faz alguma coisa, libera espaço para o novo. Tem gente aqui colecionando moedas antigas, energia densa, parada. Para com isso. É tempo de desapego, é tempo de deixar ir, de fluir, sabe? Não fica com coisa miudinha, não, porque não dá mais tempo. Na verdade, é isso. Não tem mais tempo, né? Temos que virar a página. Essa é a grande verdade. Tarô Celta, 5 energias, por favor, para Aquário. Deixa eu colocar aqui do ladinho, né? Para poder estar analisando o contexto geral. 5 energias para Aquário. Opa, que caiu aqui? Já caíram logo 4 lâminas. Mais uma, por favor, Tarô. Mais uma. Gratidão, Tarô, gratidão. Primeira lâmina que vem aqui. A força. Eita, nós! Essa lâmina da força, ela está muito relacionada às nossas, como eu vou falar, às nossas manias. Muitos de nós estamos precisando dominar nossos instintos ou algum vício. Tem gente que tem vício de comer demais, tem gente que tem vício de falar demais, tem gente louco por pornografia, tem gente que trabalha muito, tem gente que... E aí o povo fala assim, ah, é só cigarro e bebida. Não, são muitos vícios. Vício do julgamento, vício da posse, vício do ciúme, vício do controle. Então tem gente aqui precisando desapegar de costumes, de manias. E aí sim, quando você se libertar desse vício, você vai reconhecer a tua verdadeira força. Você é muito mais do que você pensa. Você tem muito para contribuir, não só para a sua vida, mas para quem está ao seu redor, para a humanidade. Você é um ponto de luz, Aquário. Onde você vive, tem ali uma fagulhazinha. Para quem está lá na espiritualidade, olha a Terra, a casa do Aquário é um pontinho de luz. Então, faça com que você continue sendo essa luz que ilumina as pessoas ao seu redor. A segunda lâmina que veio aqui, roda da fortuna.
Aqui, Aquário, é necessário que você nessa iconografia, você tem um pet? Se tem, passa a mão nele, conversa com ele, faz carinho. Está vendo aqui uma transmutação de energia, o teu pet está te ajudando nesse fim de ciclo. Ah, Isa, eu não tenho pet, já pensou em adotar? Também não tem espaço. Engaje-se em movimentos que protejam os pets. Vá até um lugar natural, um parque na sua cidade, uma praça. Fique descalço, pise na grama, na areia. Sinta aquele calor de Gaia subindo pelas suas pernas. Abra suas mãos voltada para o chão. Deixe o que é ruim sair de você e entrar a energia boa. Então, sabe, Aquário, a roda da fortuna fala assim: nem tudo na vida é constante. Hoje, o que está aqui fazendo muita importância na sua vida, amanhã está lá embaixo. Ah, nem sempre eu estava me preocupando com aquilo. Então, ele vem te lembrar que nem tudo é estável. É preciso ter flexibilidade e respeitar esses ciclos. Hoje, o foco é você, é o seu interior, é o seu inconsciente, é a sua cura. Amanhã, você fala assim: nossa, como eu demorei para me acordar, né? Agora eu estou curado. A próxima lâmina é a lâmina do louco. E o louco aqui, ele vem caminhando sobre um arco-íris, todo felizinho ali, né, com guarda-chuva de cogumelo. Então, na verdade, nesse tarô aqui, o louco representa a alegria. É você encarar o novo com disposição, com criatividade. Caminhando firme, olha aqui, ó, como ele tá. E olha o que tá lá no fundo, água. Ou seja, o louco, ele já está, que me diz que muitos aquarianos e aquarianas já passaram essa parte emocional, já fizeram o dever de casa. Então agora vocês estão vivendo esse momento aqui, ó, em que ele tá fumando aqui, ó, o cachimbinho dele, tá vendo? E essa fumacinha são as ideias que estão rolando aqui, saindo da boquinha dele. Então vocês estão também com o poder da palavra. Vocês estão podendo influenciar pessoas, ajudar pessoas. Esse guarda-chuva de cogumelo é a criatividade, é você novos projetos, é você co-criando novas situações na sua vida, Aquário. Então aqui, ó, esse louco representa aquele aquariano que deu uma virada. Sabe aquela guinada de vida? Quando você fala assim, ó, aqui não tá bom, vou olhar para o lado. Ah, aqui é legal. Vira as costas e pega o rumo. Então, esse louco aqui, ele vem representando uma pessoa de aquário que cansou da mesmice, falou: não serve mais para mim, não quero, não é para mim, eu vou fazer diferente. Acabou, pronto. Quarta lâmina, o enforcado. Muitos de vocês, olha a luz aqui no chakra cardíaco do enforcado. Por que que está acontecendo isso? Porque o enforcado, ele passou por situações, o dependurado, não é enforcado, não, dependurado. Ele passou situações muito difíceis. Então, eu estou falando aqui com alguém de aquário que quase enlouqueceu, quase pirou o cabeção. Só que no meio daquele tufão de coisas, você foi lá no meio e saiu. Saiu em pé, com outra visão de tudo, e disse assim: agora eu vou escolher. Isso é bom, isso é ruim, isso me serve, isso não serve. Eu quero tal pessoa na minha vida, não quero tal pessoa na minha vida. Você sabe, Aquário, você saiu desse tsunami, desse furacão, outra pessoa. Parece que, de repente, seu olho fez assim, ó. Essa é a verdade? Parece que esse sangue que desceu aqui para sua cabeça serviu para oxigenar, trazer novas ideias. E observe que a cabeça do dependurado aqui, ó, ele tem, né, tipo uma folhagem, uma planta sagrada cobrindo o seu rosto. Ou seja, muitos aquarianos que desceram ao fundo do poço voltaram muito espiritualizados, voltaram com o terceiro olho aberto, voltaram com o coração limpo, irradiando luz e amor.
E eu dou parabéns a você, Aquário, que se vê nessa lâmina, que consegue ajudar o próximo com muito amor. E a quinta lâmina, a rainha de copas. Gente, essa rainha, ela tem um significado tão profundo a nível emocional. Observem que ela está aqui ó, na beira da praia, em cima das pedras, e o mar está batendo ali nas pedras. Então, são situações, não é só para uma mulher de aquário, é para um homem também de aquário. Aqui, ó, todas essas pedras são situações emocionais, são traumas, são medos, é ansiedade, é angústia, é a solidão. E onde é que elas estão? Na frente dela? Não. Estão nas costas dela. Ou seja, atrás de você, no seu passado, existem muitas sombras. Mas ela está aqui sentada, ó, com uma tigela de água, em estado de meditação, fazendo o quê? Transmutando. Então, muitos de vocês têm a necessidade, tá, de se curar emocionalmente. Isa, não posso pagar terapia, tô sem dinheiro. Seja membro aqui do YouTube, R$ 8. Você vai ter acesso a todas as terapias, a cura das sombras, cura da criança interior, diário da paz, por que eu devo meditar. Que é muito importante que haja, sabe, Aquário, essa leitura, ela veio muito focada. Cura emocional. Essa é a solução. Baralho cigano para aquário, três energias e um fundo de deck, por favor. Três energias e um fundo de deck. Do lado do tarô. Três energias e um fundo de deck, por favor. Para aquário. Uma. Duas. Três. Já vou virar. Fundo de dente. Arrumando aqui, nós temos gratidão, Carol Lenormand. Pronto, vamos tirar as cartas que ficaram. Fundo de deck de vocês. Caixão. As cartas são chicote, envelope e o anel. O chicote, aqui nesse contexto, ele vem com uma energia kármica. Lembrando a vocês que nem tudo nessa vida é material. Ele vem falando aqui para você, sabe, Aquário, de questões, de conversas, de padrões de comportamento que já se repetiram por muito tempo aí na sua vida. E isso vem causando uma certa penitência, principalmente nos últimos 2 anos, sabe? Então, assim, esse chicote, ele representa também a tua força espiritual, a sua ligação com o divino, a sua capacidade intuitiva, a canalização dessas forças espirituais. E se você é um aquário que tem tendência a conflito, a desentendimento, cultive a calma e a paz. Atraia forças do bem para a sua vida. Essa lâmina também fala de um auxílio, de você estudar, de você conhecer a espiritualidade, porque o auxílio está vindo aí ao seu encontro, sabe? É como se você tivesse precisando muito dessa conexão. É como eu falei, essa leitura está todinha voltada para o lado espiritual, sabe? Não tem aqui para onde fugir. Quando, assim, no amor, alguém aí é muito possessivo, né? Quer dominar o relacionamento, quer mandar no outro, isso está trazendo brigas, desentendimentos. Então, assim, saiba ouvir o outro. Tenha inteligência emocional, é conversando que nós resolvemos. Seja justo com seu companheiro, com a sua companheira. Olhe os detalhes, o sentimento que envolve, porque quando um quer, dois não brigam, então para de causar confusão. Agora o lado sexual tá muito fogo no parquinho. Até quem tá solteiro tá atraindo olhares aí, que é uma loucura, né?
No trabalho, seja calmo, não cobre demais os colegas, cuidado com brigas nesse ambiente. Ore, lembra que eu falei lá? Até um incensozinho. Quem está desempregado vai se surpreender, seja consciente, fale direito nas entrevistas. Lembre-se que você é responsável pelo plantio, a colheita obrigatória. Ah, pensou que ia plantar e ficar por isso mesmo? Não. Esse caixão traz um aviso sobre alguém aí que gosta de fogo no parquinho, pode ser que você sofra algum tipo de abuso. Então, presta atenção, ferimento, abuso, violência, mude seus caminhos, mude suas ideias. Quando eu olho esse envelope com esse anel, existe aqui um pacto espiritual e eu vejo a espiritualidade tentando entrar em contato com você. Como também eles estão me dizendo de uma pessoa que fez uma promessa para um. Uma promessa espiritual é de uma religião onde se faz promessa com seres e não cumpriu e está sendo cobrado. Então, você que fez esse pacto, essa promessa, trata de cumprir a sua parte para a tua vida poder prosperar. Não esquece de deixar o joinha para dar engajamento no canal. Não esquece de dizer nos comentários se você gostou, o que você achou dessa leitura. E nos vemos numa próxima oportunidade com a permissão de Deus e dos seres de luz. Gratidão, gratidão, gratidão. Olá, hoje vamos falar da cura da alma. Muitas vezes trazemos uma programação de dor que se manifesta física ou emocionalmente, não conseguimos identificar a sua causa. Mas quando se busca no inconsciente, é possível não só encontrar a causa, como também desfazer essa programação. Ou seja, através de uma lembrança de uma situação ocorrida no passado, seja lá no ventre da mãe, seja na sua infância. E tem pessoas que me relatam uma outra vida. E eu sei que é porque elas nunca estiveram naquele lugar e elas me descrevem com tantas riquezas de detalhes que eu sei que não é nem nesse país. E assim a gente pode reprogramar a saúde e a qualidade de vida. Para quem é indicado essas sessões terapêuticas? Para quem sofre de depressão, de desordens do sono, alcoolismo, dependência emocional, alergias, enxaquecas, asma, diabetes, fobias, pavor noturno, incontinência urinária, agressividade, rejeição, inseguranças, tiques, compulsões em geral, alterações sexuais, complexo de inferioridade, tristeza, comodismo, alterações do humor, ciúmes e por aí afora. A cura tem que vir de dentro. Nada que venha de fora vai curar uma pessoa se interiormente ela não dá permissão. Então, quando a pessoa se abre verdadeiramente para isso, se conecta com a sua essência, a cura se processa. As sessões terapêuticas, nós vamos acessar as lembranças que estão dentro de nós através do uso de técnicas específicas. E aqui a minha terapia é muito personalizada. E quando eu trabalho com grupos, com empresas, a gente tem um objetivo. Então a gente conversa com as pessoas e vamos ver o que precisa ser curado, o que a empresa quer que cure em um determinado grupo de funcionários. O objetivo é levar ao autoconhecimento e à cura de padrões negativos trazidos do passado. Então, antes de iniciarmos qualquer sessão terapêutica, tem que haver um objetivo, como o que nos trouxe aqui agora. E para acessar as memórias que estão no inconsciente, há necessidade de se ter a pergunta-chave em mente, ou seja, a intenção da prática, por que é que eu estou fazendo essa sessão terapêutica? E aí desligar-se dos pensamentos e penetrar no âmago do ser, no silêncio. Para isso, usa-se o relaxamento físico e mental. Vamos começar uma técnica
Gratidão, gratidão, gratidão. Meu contato 739-9853-0003.